são 24 horas agora. São 3 e alguma coisa. Um pouco 4 horas da tarde. A gente já tá pegando o trem pra ir embora pra casa. Minha mãe tá aqui, ó. A gente tem um monte de coisa pra fazer hoje. Tem que ir no mercado. Tem que limpar o quarto dos gatos. Hoje ou amanhã. De aspirador, né? A gente tem que gravar uns negócios que a gente tem que fazer. Amanhã a gente vai no meu voo almoçar. O que mais? Vamos pra feira juntas. E vocês também. Certo. Então é isso que faremos hoje, nesse 24 horas. Chegamos aqui na estação onde a gente mora para irmos embora. Vamos pegar um ônibus, né? Aí de lá a gente vai pro mercado. Já descemos do ônibus, estamos aqui indo pra casa pra guardar as coisas, pegar a sacola, porque, gente, a sacola simplesmente rasgou. Abriu o fundo, as coisas caiu dentro do ônibus. Tudo ônibus. Nossa, que... Ai, que merda. Que teve pessoa gentis. Sim, o cara segurou, ainda bem. Segurou e ajeitou essas coisas. Agora vamos em casa e a gente já vai pro mercado. Chegando no mercado. É aqui, ó. Agora vamos lá. Pegando algumas coisas que precisa. E já vamos embora aqui. Daqui a pouco tem a oração pra gente acompanhar. O carrinho tá aqui, ó. Hã? Gente, tô aqui com o carrinho esperando minha mãe. Ela foi buscar a caixa lá no fundo do mercado. Fala aí, caixa. Eu vou levar a bolsa. Ai, minha mãe levou isso aqui, ó. Tô aqui com a sacola. Estamos indo embora. Minha mãe com as caixas aqui. Olha lá. Agora bora. Chegamos em casa. Agora eu vou editar o vídeo de hoje. Do rolê. Minha mãe vai orar. Hoje ela vai acabar mais um cachorrinho. E eu vou mostrando pra vocês. Conforme for, certo? Ela foi lá ver os cachorros. Eu tenho que pôr folha pra ele. Deixa eu já separar antes de editar o vídeo, porque... E dó. Aqui o papel que a gente trouxe, algumas coisas aqui, o resto eu já guardei. Olha só. A sacola que eu ia guardar, lembram? Da Pet Love? Tcharam! Deixa eu pegar os... Acabei de... Deixa eu parar de fazer sombra. De ajeitar o Diogo. Ele já tá em modo destruição. Ele e os gatos. Agora eu tenho pra mostrar pra vocês o nome dele que eu mandei fazer. Olha que bonitinho. Eu paguei 15 reais. 3 reais em cada letra. E, gente, é bem feitinho. Ele, ó, é bem costuradinho, ó. Aí sai duas coisinhas pra você amarrar. E até uma etiquetinha da pessoa que fez, ó. Achei maneiro. Aí aqui tem o porta-feno, ó, que eu tinha pedido. Chegou também. Segue ele ali, ó. Ah, comendo pano. O B também tá aqui. Vou pôr só água pro Apolo que faltou. Aí, liguei aqui a luz pra ficar mais claro. Aí, papano. Aí, ele tá acostumado com bebedouro. Tá difícil pôr ele no costume da vasilha, né? E eu tô pondo um dedinho só de água ali naquela. E deixo o bebedouro, né? Porque não é justo. Achei lindinho. Deixa eu pôr água pra esse aqui. Minha mãe tá ali preparando umas coisinhas para nós. Donatello tá aqui. A luz dele tá lá ligada, esperando ele. Tem que encher um pouquinho mais de água, tá vendo que desceu? Mas isso é de boa. Pois eu faço. Tudo certo por aqui. Com ele. Aqui temos a Lupe dormindo. A minha ban de balambam. De balambambam, balambam, balambambam. Ban de balambambam. Ban de balambabum, balalá. Ó, balalá. Bam! O que você tá fazendo? Vem ele.
Vai lá, tá pingando, ó. Gente, ela faz isso toda hora que abre essa torneira. Minha mãe põe só um suspiro, gente, e junta de nego tudo em choque. Não entendo. O quê? Eles. Fica tudo em choque, né? Quando você vai pôr um... Eu ponho só uns grãozinhos que é pra eles. Eu tava aqui colocando... A gente já jantou. Eu tava aqui colocando papá pro Diogo. Ai, tem que pôr esse aqui, peraí. Tava ajeitando a água aqui que ele... Olha lá. Papai. Ele gosta muito de ração, muito engraçado. Olha esse aqui, ó. Que isso? Hã? Pipi pipi. Ó. A gente tá aqui assistindo, né? Pô, nos vídeos que a gente gosta em dia. Aí vim soltar o... mostrar pra vocês o Diogo. Que eu ando fazendo assim. Vou mostrar amanhã pra vocês um pouquinho melhor. Eu acordo, ponho o café da manhã. Aí depois venho e ponho ele no cercado. Aí, quando dá umas... Depois do meu serviço, né? Porque eu não vou falar do fim de semana, é diferente. Depois que acaba o meu serviço, eu edito o vídeo, venho e boto ele aqui. E aí ele fica até a hora da gente dormir. Eu ponho ele na gaiola. Aí tá dando certinho. Esses dias eu soltei ele. Gente, isso aqui é o rímel que eu passei. Desceu. Eu soltei ele aqui, ele foi para lá dentro da gaiola, né, mãe? Aqui. Aqui é esse toelho, pessoal. Um toelho, um toelho, um toelho, um toelho. Toelho, toelho, toelho. Um toelho, um toelho, um toelho. Já vai dar 11 horas. Agora que eu vou fazer. Vou limpar aqui, ó. Pra mim guardar o Diogo, ele tá ali, ó. Vê se vocês conseguem ver. Vou tirar um pouco de cocô. Eu vou agachar aqui pra mostrar. Ó, tá vendo o cocô dele? Aí vou tirar isso daqui, jogar fora, limpar um pouco de cocô que tem e trazer ele pra cá. Vou mostrar pra vocês como eu faço. Eu já tirei aqui, ó, tá aqui. Aí aqui embaixo do soft, eu coloco o granulado, ó. Dá pra vocês verem? Aí aqui, ó, vira pó. Aí eu jogo fora, põe mais um pouco, cubro, ponho, feno por cima. Gente, esse aqui é o biscoitinho que eu dava pra Tude, né? Agora eu vou mostrar pra vocês. Diogo. Ele só não faz a faca. Não, mas ele come. Quer ver? Olha lá. Ela só ouvia esse barulho, ela já infartava. Tui, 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 toelho! Vem! Ó, um gotinho aqui pra você. Vem, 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 vem! Um bigotinho! Aqui, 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 aqui. Joelho. Gente, quem diria? Eu tô dando na boca dele. Pra se ele não dava mais nele, eu jogava rápido. Não era, menina? Minha mãe tá fazendo um cachorrinho ali. E nós estamos aqui. Pronto. Três é o máximo que pode. Ele gosta, ele come bem. Agora, eu tenho que pôr feno pro Apolo, que já tava berrando. Que eu falei pra minha mãe, né? Falei, mano, por que você berra tanto? Olha lá a boca dele. Parça, por que você berra, mano? Tá doido. Gente, olha as coisas que ele faz quando eu ponho o feno. Olha lá. O que é, filho? Eu não sei, é uma tá loucura. Feliz? É, deve ser, né, galera? Ele tá feliz, ele pulou quando ele tá feliz.
Vê se pode. Ele vai entrar na rede, né? Aqui. Ele coloca a cabecinha e dá um pulinho desse assim pra dentro da rede. Eu acho o máximo. Tirei tudo. Tá tudo ali, ó. Em cima que eu já dobrei. Aí já trouxe o Diogo pra cá. Pus a água dele. Ajeitei o Apolo. Daí agora eu vou guardar essas coisas daqui. Tirar o tapete, varrer os cocô que ficou por aí. E pronto. Para encerrar o dia. Nossa, a gente andou tão podre. A gente andou tanto que até minha panturrilha tá doendo. Eu vou tirar o cocô. Então, à noite, é a minha meu babado. Eu tiro os cocô, varro o chão. Se tiver xixi no chão, porque como tem lá, eles marcam território, algumas coisas, aí eu tenho que tirar. Certo? Vou mostrar pra vocês a minha sacolinha da Pet Love. Olha ali, ó, o fim dela. Mostrei o início. E o fim. É triste, né? Babado forte. Aí aqui, eu tô com a sacolinha pra tirar cocô. Aí eu fecho a porta, essa porta aqui. Põe o pano assim neles, né? E aí a gente deixa aquele lado da janela aberto pra Lupe ir pra lá, porque ela só faz cocô lá fora. Então vou olhar aquela terra ali e tem mais caixa pra lá e no quarto deles. Vou olhar essas daqui. Aí tem uma aqui no quarto da minha mãe. Aqui. Aqui a minha cama por hora. Agora vamos olhar o que tá rolando pra lá. O que tá rolando? Opa, cor. Bonitinho. Alice. Tá doidona, Troubles? Fala aí, minha Ubi. E aí, Picozinho? Ó o Poconinho. Ixi. Poconininha? Poconininho? Que loucura. Amanhã eu tenho que aspirar, porque como a gente tá pondo granulado atrás do arranhador, eles estão sujando o arranhador. Agora eu não sei se a gente tira dali. O que que você acha, Ubi? Deixa eu limpar. Tem três aqui. Tem uma, duas, três, quatro, cinco. Tem uma seis aqui. Atrás. Aqui tem duas. E aqui embaixo tem três. Embaixo desse aqui. Eu já volto. Que foi, lindezo? Olha esse aqui, ó. Tá causando. Porque tá de madrugada, já é quase 2 horas da manhã. Olha lá. Olha a minha buta aqui, ó. Fala, butinha. Buta que é freira. Alice, Alice. Doidona, minha tran. Jocelyn. É isso aí, né, Ubi? Aqui, ó. A zona. Tem um monte de farelo, né? Olha só, amanhã que eu não tô aguentando. Tenho que comprar sisal, tá tão feio, ó. Pra gente restaurar e ficar mal bonitinho quando a gente arruma. Já vou pedir esse mês pra gente arrumar. Aí eu faço um vídeo pra vocês verem como a gente faz. E é isso, meu trabalho por aqui. Agora eu vou dormir com a graça de Deus. Aí eu fecho essas duas portas aqui de vidro. Minha mãe tá ali já pronta. Vamos lá. É, nossa, gente, cansada. Vai. Tchau, Lourdes. Boa noite, Lourdes. E Lourdes, Lourdes. Ô, Lourdes. Tchau, Aurora. Iro. Pronto. Aí assim, ó. Você vai fechar o negócio, aí começa a brotar todo mundo indo pra lá. Vamos, Jesse! Vai logo. Amém. E aí, pessoal, bom dia!
Tô com sono da hora. Eita, louco. Vou pôr comida pro Diogo agora, pra gente poder ir pra feira. Peraí, tudo aqui. Minha mãe já tá pronta. Aqui, ó. Bom dia, meninas e meninos. Hoje é domingo. E domingo é dia do quê, turma? Dia de cuidar da família, do seu gato. Eu tô com a cama e tô aqui. A família é o periquito, é o papagaio, é o que você tem. Abre aí pra mim a gaiola, pra não mostrar pra galera. É. Só pra pôr comida pro Diogo. Diogo, ele não morde, gente, mas não morde nada. É incrível. Eu sou da paz, hein? Pô. Tô pegando meu café da manhã. Ah, agora vambora, gente. Olha os cachorros espirrando. Eles espirram com o cheiro deles, de xixi deles mesmo, com cheiro de desinfetante, com cheiro do que for, né, mãe? Aqui, minha filha, não pode muita coisa, não. Na casa deles só pode só vinagrinho. É, olha lá, é exigência, vinagrinho. Peraí que a mãe vai pegar o café dele. Deixa eu abrir aqui. Não, garoto. Não, tem que pular da mãe. Gente, preciso dar banho nesses cachorros, mas tá osso, viu? O frio, não sei o que eu faço. Oxi. Peguei. Tô passada aqui, esse aqui, ó. Nossa, hoje tá caro. Ó, meu vô, mãe. É, eu quero mexerica. Ó, melancia. Olha o pedacinho da bandeja hoje, R$8, tá caro hoje. Mas ela tá mais cheia, não tá não? Não, a mesma coisa. A mesma coisa, então não, né? Cruzes. Olha o melão, também tá caro. R$10 o melão, R$7 o abacaxi, ui, babado forte. Eu acho que hoje eu tô muito pobre, porque eu tô achando a feira muito cara hoje. Tudo caro. Ó, oh, Catalônia. Almeirão e a rúcula, a gente comprou aqui, olha o preço. Já peguei a escarola aqui, aí no bolso tem hortelã e coentro. Tá aqui olhando eles aqui, já estamos no fim da feira de novo já. Fim da feira pra lá. Galera, agora estamos indo embora, a feira está ficando para trás. Pera cara hoje. Vou mostrar minha mãe pra vocês verem, tem duas sacolas aqui comigo. E uma sacolona com a minha mãe. Aqui. Ó, aqui tá as folhas. Tem uma berinjela e mais alguma coisa que eu não lembro, né? É, mas tava caro, hein? Fala pra mim. Muito carinho. Tá pega mesmo. As folhas não, as folhas estão do mesmo preço. É, que... daquela vez que eu vim, tava mais barato. Dessa vez, tava R$1 mais caro. As folhas? É. Mas você viu também um... Mas são grandes e a mulher deu R$1 de desconto pra nós. Pô, saiu já, ó, ganhou, né? Já. E é isso. Legal. Vou chegar lá, eu separo as coisas e deixo lá. Que a gente vai no vão almoçar e quando voltar eu lavo. Certo. Chegando da feira, turma. Vamos à feira, certo? Certo. Essa aqui é Catalônia? É. Catalônia. R$4 essa aí. Então. Eu gosto que ela tem umas folhas grandes. Tá ótimo. 4 pilos, pessoal. 4. Certo. Rúcula. Rúcula. Essa rúcula tá bonita, mas a das outras bancas. Você tira, não. Dá licença. Dá trabalho, né? Demais. R$4 também, né? Foi. Essa almeirão. Daí é o almeirão. Foi 3, almeirão? O almeirão foi 3, ó, mas tá bonito, ó. Mas aí a moça fez essas 3 por 10. Por 10. Que seria 11, né? Aqui tem mandioca, porque nós curtimos mandioca, turma, já tinha congelado há um tempinho. É, nós pegou, foi R$2,50 cada um. Então, R$5 aí. Vamos amassar minhas folhas, minha filha. Põe aqui. Aí é o quê? É, hortelã. Foi R$2, certo? Ai, cheiro gostoso. É bom, né? Os meninos gostam. Eita, louros. 2 pés de coentro, R$2 cada um. R$4, né? Os dois. Vem com uma pimentinha. É. Um cada um, tem que dar um sambinho. Oh.
duas berinjelas, foram R$5. R$5. Então, tinha de 4, essa daí era 5. Eu não sei por que ela era 5. Tinha do outro lado, tinha. Que era menor. Eles fazem essa. Isso aqui eu vou fazer uma lasanha de berinjela pra mim. Certo. Aqui, banana. R$10. Gente, R$10. R$10. Aí tem aqui. Nossa, mostra esse pé, pelo amor de Deus, que esse pé foi o sucesso. Esse aqui foi 3. Gente, 3. Olha o tamanho, ó, minha mão aqui, ó, olha isso. Gente, R$3, eu só vou mostrar a boquinha dele. Vai. Aqui. Olha, gente, vai dar a semana todinha. Olha, chega, parece... Esse um aí quilo. É a escarola, é. É um e a gente comprou mexerica, que também foi 10, gente. R$10 essas mexerica aqui. Isso. Não pode estragar uma. Não, tem que meter. E agora, onde vamos? Agora nós vamos guardar a feira, dar uma arrumada nos gatos, no Diogo e no Apolinho, pra gente sair pra casa do pai. Certo. Nem vamos tomar café. Não. Pra chegar lá já naquele apetite, né? Vai. Gente, eu vou pegar as folhas e separar um pouco e já vou colocar pra eles antes da gente sair. Porque aí quando eu chegar, eles já comeram as folhas. Eu só ponho um pouquinho de ração, beleza? Então, eu já mostrei pra vocês como é que eu faço. Quando eu for pôr, eu mostro de novo pra vocês. Gente, chega aqui o Apolo. Tô vendo. E aqui embaixo o Diogo comendo. Agora minha mãe decidiu tomar café, né? E vamos comer aqui, tomar um cafezinho, uma bolachinha rápida e bora. Tô dando o Grax pra Lupe. Vou. Vamos tomar? Eu não vou conseguir gravar, mas já volto. Dei, agora a gente vai sair. Tô levando o Isca, né? Pra gatinha que meu avô pegou com o seu. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui. Oi. Você tá com preguiça, meu? Hein? Ah, uma preguiçinha. Diz que o nome é menina. Que lindão. Pegando um sol. Ela cheirou. Acabamos de chegar em casa. Agora eu vou arrumar o Diogo aqui no cercadinho. Minha mãe tá ali vendo as roupas pra estender. Então vou arrumar ele aqui. E montei aqui. Ele tá ali dentro. Coloquei o restinho de folha e comida. Aí virei a toca dele pra esse lado aqui, que ele gostou mais assim. Agora fica aqui só o público, ó. Esse foi mais de 24 horas. Vou encerrar por aqui. Já são 10 para as 4 da tarde. Espero que vocês tenham gostado. Sim. A gente fez bastante coisa. Agora a gente ainda vai fazer mais coisa. Ainda tem que limpar o quarto dos gatos. Mas não vai estar nesse vídeo, porque, né? Se não, fica uma hora aí de vídeo pra vocês. Se você puder, torne-se um apoiador. Nos apoie, vire um pedido mais. Deixa like nesse vídeo. Se você gosta de 24 horas, escreve aí que você gosta pra gente fazer mais. Exatamente. Certo? A gente se vê na próxima. Fiquem com Deus. E tchau. And I pray, I believe in the better days.